Na sequência vai para o chão o jogador do Jack, a arbitragem manda seguir, Charuto pela ala direita, pisando para o outro lado, caçapa! Gol do Magnus! Lucas Gomes abre a lata do Joinville para o Magnus Futsal no comecinho do jogo, depois de uma bobeira ali, de uma falta pedida pelo Jack lá na frente, o lateral batido, o Charuto penteou contra o Hernani, jogou pro outro lado, ficou cara. Um jogador a menos, né? Se conseguir suportar esses dois minutos, se tomar um gol antes, pode voltar o jogador do Magnus. Olha o chute de fora, caçapa! Gol do Jack! Do time de Santa Catarina, aproveitando o momento, João puxou, bateu de perna esquerda, a bola foi quase que entre as mãos do Kelvin. Dá uma olhada de novo, ele passa pelo ferro e queima no gol. Kelvin, Magno chegou com mais perigo. Ribeiro aqui na primeira trave, bola de novo na segunda, caçapa! Segundos, a bola desviou no Rony, matou o William, ficou entre o William e o poste direito dele, bateu na trave e foi no pé do artilheiro. Outros tempos. Olha, bola na segunda trave, gol do Russo. Golaço do Jack nesse segundo tempo para empatar o jogo. A cobrança na segunda trave estava sozinho. Éder Lima para chapar de pé esquerdo nas costas do goleiro Kelvin, afundando o gol do Magnus. Faltando 15. Passou tanto na pista que perdeu o par. Bola no meio, caçapa! Jack! João de novo, esperto na conexão com o Rony. A batida do Gurgel, na verdade, viu chegando entre as pernas do Ricardinho, a bola passou. João Silveira veio na corrida. Na corrida ele toca de leve, de pé direito na saída do Kelvin. Pro Dieguinho no meio, caçapa! Experiência, tranquilidade, a esperteza, a malícia do Rodrigão. Rodou a bola o Magnus até achar um espaço. O Rodrigão saiu praticamente lá de